Quê?
Acertei um tiro nele, acertou vários.
me escutando? Tô. Beleza. Boa. Tudo certo. Tô indo pro lobby aqui. Tá me ouvindo bem aí? Ainda não colocaram. Ah, tá saindo dois, hein? Resolveu aí? Parou. Drive de. Não colocaram o quê? Drive do quê? É, o drive novo da. Acho que E tá. quando eu estiver conversando com uma criança, é que é. Acho que tá cortando, cara. Você fala, eu te escuto, aí daqui a pouco para de falar. É, o seu tá cortando. Então vamos pelo Discord, eu já te chamo no Discord. Tá bom. Que bonito, quem te deu? A vovó? Você tem uma necessaire? Aí sim, hein? É que minha afilhada tá aqui. Ah, tá. Ah, ela vem falar toda hora comigo. Agora deu uma melhorada no som. É, eu percebi que pelo. Por esse daqui é baixo, né? É. Não sei se tem como aumentar, depois eu vi. A gente vai pelo Discord na próxima. Tá bom. Vambora. Quanto você vai pintar a penteadeira? Ah, tá. Eu quero ajudar, hein? Quando você for pintar, você me fala. Vamos pular mais pra direita. Tá. Lá em cima ou vai ficar aqui embaixo mesmo? Naquelas três casinhas de sempre lá. Aqui aparentemente não tem ninguém. Eu tinha Perto, visto um próximo. cara atrás de mim. Tem cara na sua frente. Puta, matei um cara aqui, meu. Mó susto. Percebi que eu nem. Não falou nada. Tem mais? Não, matei ele, mas. Bom, era ele então que você falou que veio aqui pra esse lado, né? Não deve ser. Eu tô com uma pistola só, hein? Você que tá É vindo, eu que né? tô andando aqui. É. Ah, tem um cara aqui, ó. Dei bala nele, hein? Cara, tá vindo? Puta, tá de metralhadora. Vou correr. Matei. Era o amigo dele. Boa. Mas eu miei ele bastante, hein, mano. É, Deixa eu eu vi, pegar a arma. tava bem mortinho. Você matou ele rapidão, não matou? Foi rapidinho. Nossa, o Ah, amigo dele, eu tomei o maior susto, velho. pega um dos kits aqui pra você. Ai, Eu não puta, tomei nenhum peguei. tiro. Ah, mas o bom. Ah, eu tomei. Eu tenho. É que eu tô com dois kits. Eu Ah, tem um aqui no chão. preciso de uma mochila. Ah, vou usar, vai. Caralho, peraí, Deixa eu me healar aqui.
Ele não tá com arma boa, não. Ele tava com a. A Glock. Foi boa, tô dois já. Boa, Mad. Jogou que sabe. Mas eu enxerguei o cara. É, foi bom. É muito diferente você trocar de micro pra jogar, cara. Você tem noção. Ainda que o dela tá bonzinho, né? O quê? O micro dela, né? Esse micro aqui que você tá falando? Ah, tem mochila aqui. Preciso de arma, mano. Se você achar alguma sobrinha, você me fala. Acho que eu vi. Eu tenho uma AK aqui, quer? Não, fica com ela, Eu cara. tô Só com uma com ela UMP, só. tô com uma UMP. Uma Glock só. Ó, tem Pega uma mochila aqui. 1 aqui, você tá sem? Eu já tô com mochila 2. Ó, tem uma Uzi aqui. Não gosto. Pega aqui, ó. Apesar que a minha arma e a Uzi é a mesma coisa. Vou te jogar um aqui, então, vai. Eu vou ficar com a Uzi. Caralho! Lá do outro lado. Puta, quem levou o tiro fui eu, mano. Lá do outro lado, lá no S, hein. Ai, que susto, velho. Tomei um susto do caramba, velho. Porque o cara me deu tiro aqui. Colete. Olha, o cara me Ai, acertou, filha filha da puta, velho. Queria ver onde ele tá, pelo menos. Ele tá com uma, acho que é SKS. Ah, tô vendo, ele tá lá no. Na guarita, lá do outro lado, lá, ó. É lá mesmo, é lá mesmo. Ah, lá naquela da escola lá? Aquela lá em Não, cima? De baixo. Não, de baixo. Ah, tá, aqui embaixo. Eu passei, hein? Te arranhou? Onde você foi, caralho? Ah, já vi, já vi. É porque ela tá com vontade de brincar. Por isso que ela tá. Ah, não. Ele tá atirando em nós. Tá, filho da mãe. Achei um K2. Eu perdi o K aquela hora. Não sei como ele me matou, velho. Se eu não tivesse com capinha 1, eu tinha morrido. É véio. Que é o SKS, né? É. Se fosse a Car, já tinha deitado. Apesar que aí eu conseguia te reviver, eu acho. Subi na outra casa aqui da sua frente. Não chama M16. Aí, bala. Ah, eu tô vendo ele. Ele tá vindo pra. Ele tá 195, meu no 195. Você viu o companheiro dele, não? Perdi ele de vista, perdi ele de vista. Ele deve estar odiando aqui, quer matar a gente, eu acho. Você quebrou? Fui eu, fui eu. Tá perto, sabe, na direção do carro ali, ele tá mais ou menos pra lá. Aquela eu casinha não vejo do mais carro? Nada. É, não, sabe o carro, a direção do carro, ele tava ali perto. É que eu não vi nem o carro ainda. Puta, eu tô sem capa, velho. Ele tá rodeando aqui por baixo, certeza. Ah, eu vi o carro agora. Tô ouvindo o passo, cadê você? Eu é, tô eu acho que é aqui. seu. Sou eu, sou eu, sou eu. Tô dando uma olhadinha aqui. Nossa, o cara tá esperando a gente pra caramba, você não tem noção. É. Ah, é você, né? Vamos fazer o seguinte, ai, cara. Eu tô sem colete, que animal. Tô sem colete, tinha um colete aqui no chão 1 e eu não peguei. Vamos. Agora eu tô bem nas suas costas aqui. Vamos ali pra esquerda. Caralho, cadê esse cara? Tá vendo?
Tá matei. Vendo ele? Tá vendo ele? Matei. Matei. Ele morreu direto? Não. Ai, eu tenho o cara na direita. Ah, tô vendo ele, no 165. Me deitou. Viu? Pera aí, eu vou matar o inimigo. Nossa! Matou? 165, ele tava lá mesmo. Eu tentei matar o amigo dele. Nossa, eu tomei um susto da preula, velho, você não tem noção. Cara, mano, não tô preparado mais pra jogar esses jogos, não. Você viu o susto que eu tomei? Caramba, nossa, a Gigi aqui ficou olhando pra minha cara e falou, que é isso, velho? Não, deu uma chacoalhada na mira, velho. Eu não esperava levar o tiro ali. Meu Deus. É que quem te atingiu foi o cara lá, o da SKS, filha da mãe. Ele tava camperando. Não, que camperando. Me atingiu foi o cara aqui da frente. O da frente, o que eu matei. Ruim, o cara era ruim, porque eu tava sem sangue. Não tinha visto. Quer ir mudar pro... É, tá cortando muito, vai. Chama aí. Alô. Alô, melhorou? Melhorou. Cara, vou te falar. Eu disputei agora, antes de você entrar, com dois caras. É. Perdi as duas. Feio. Os caras eram ruins. E eu perdi mesmo assim. Nossa. Eu matei três caras, só que assim, os caras desarmados, né? Hora que te falar pra você uma coisa. Meu, com a Kar98, cara, eu errei uns 4 tiros no cara parado. Parado não, vai. Praticamente parado, cara. Nossa, o cara tava se movimentando muito devagar e eu nada, não acertava o cara. Não sei, meu. Acho que tem lance de sensibilidade também do mouse. Eu preciso melhorar isso daí. Pode marcar aí que dessa vez, da outra vez, quem marcou fui eu e deu merda. Ah, mas deu merda. Deixa eu ver. Matei dois, falei. Matei dois, você. Matei dois? Vamos lá de novo. Pular de paraquedas. Um, dois, três e. Pulei. Ó. Oi? Você já viu? Vamos quem você já viu jogando? Vamos, mesmo lugar. Quem você já viu jogando? Já viu a madrinha? A gente é viciado. A gente cai lá, ó, tem que pegar suprimento. Senão... aí tem cara vindo, hein? Aqui. Ah, matar matar não é de verdade. Ah, mas tem que matar. É o jogo? É de tiro, hein? Se não te matar, o cara ia em cima. Ih, caiu. Meu Deus, acho uma arma. Ah, achei, uma DP. Não sei se tem cara aqui comigo, se não tem. Não, não é eu que tô aqui, o cara tá do outro lado. Tá na outra casa. E tem cara em cima também. Sou eu que tô em cima aqui nessa casa. Não, em cima do. Eu digo no, na parte de cima da outra. Da. Ali do galpão. Tem cara na outra casa. Tá com pistola? Tô com uma pistola de bosta. Vou rushar, foda-se. Pera aí então, vamos junto.
tem granada? Não. Olha o que eu vou fazer, hein. Quer que eu entre primeiro? Porque eu tô não, com não, pistola. Não. O cara tá bem em cima aqui, ó. Uhum. Poxa, taca fogo, não tem fogo, mano. Você acredita? Tem cara tá andando fora. Tem cara. Caramba! Na hora que eu ouvi o cara já era tarde. Nossa, que merda. Era o amigo dele. Você deve ter passado a bola pra ele. Pois é. Nossa, eu ouvi o passo de forma, não deu nem tempo de reagir, velho. Pega o personagem. Hã? Só tem esse. Tem que ter dinheiro pra trocar. E a gente é pobre. Até agora a play foi mediana. Sensacional. Vamos fazer, vamos tentar ganhar, vai. Vamos fazer aquela estratégia lá. Pular num lugar longe, lootear bem, pegar um carro e ir comendo pelas beiradas. Beleza. Ontem eu joguei. Joguei umas 3, 4 partidas. As 3 eu cheguei entre os 10. Não, então. Eu joguei na... Não ontem. Ontem eu não joguei, mas na... Ontem foi segunda, né? No domingo eu joguei. Cheguei 2 em segundo. Nossa. Mas uma eu não matei ninguém. Na outra... É, ninguém mesmo. Cheguei em segundo sem matar ninguém. Tentei matar só o último. E na outra eu matei uns 2 ou 3, não me lembro agora. E o último cara, meu... Puta, foi ridículo, porque eu fiquei preso. Eu tentei subir num penhasco e fiquei preso. Nossa. Aí eu não conseguia sair do buraco. E aí o cara ficava andando pra lá e pra cá, ele não sabia onde eu tava. Vamos tentar ir aqui ou você acha arriscado? Vai ir, gente, mas vamos. Bora, vai. Então, quem gosta daí, falei. É, então. Eu vou lá no restaurante, tá? Então, aí... Tá. É, de repente... Eu tava tentando marcar o cara, né? Pra ver se ele ia botar a cara. Daqui a pouco... Meu bonequinho morreu por caída. Porque... Sabe quando você cai de altura? De queda, morreu de queda. É, ridículo. Eu não caí nada, meu. Não, você não viu o que aconteceu com o Lula aí? Não. Eu vi uma play do Lula aí que ele caiu na água. Tipo, mas não era alto, velho. Ele morreu de queda. Aí ele fala, não, tá bom. Não sabia que cair na água agora matava. Aí ele falou, tá assim. Puta, é foda. Ih, tem cara aqui, hein? Comigo. Com você, é, tô vendo um. Vou tentar entrar. Ué, é só um? Que engraçado. Cadê o outro? É os doidos. Baby. Ih, tem um outro comigo. Que ótimo. Morri. Morri. Bom, matei. Então vem pra cá. O cara tá atrás de calma mim aí. Aqui. Calma aí. Tem que pegar a arma do cara porque eu não. Acabou minha bala. Ele vai me matar, eu tô indo. Não consegui chegar a tempo. Eu finalizei o amigo dele e você me finalizou o... Foda. Deveria ter ido pro seu lado. Olha o cara lá. Ah, de 12. É só pra chamar atenção. Oi, AK! Não tem bala. Olha, 2 balas, velho. Como que eu vou matar o cara? Eu não tinha nada, mano. E ele tá com uma pistola. Ah, tá de pistola? Então é trocação de pistola. E ele foi exatamente pra onde? Tô ouvindo o passo dele. Aí lá.
que medroso. Ele tá aí. Olha lá, olha lá. Vai pra cima dele com a 12. Eu vou fazer isso mesmo. Aê! Quase ele te matou ainda, hein? Quase. Ele tava com uma Uzi, né? Sai. Olha isso! Oxi! Cambota? Não! Cambalho. Você tá aprendendo isso onde? No balé? Não. Acho que caiu. Cambalho tá pra trás. Então, cambota. Eu aprendi lá na escola. Na escola ou no balé? Na escola. Deu pau aqui, tô entrando de novo, tá? Tá. Professor do quê? De educação física? Isso. Ah. Aí a gente treina a bola pra frente. Legal. Você só tá jogando esse mapa aqui agora, hein? Não jogou nenhuma vez em Miramar. É, tô. Eu não... É verdade. Todas as partidas que eu joguei até agora foram no mapa velho. Vai lá pegar o afogado. É no mapa velho, você viu qual mapa foi agora? De novo no mapa velho. É que eu não... Tá na tela preta ainda aqui. Não, então. É, você falou que deu... Ó, 4, 3, 2, 1. Não água. Deu, tô dentro. Pô. Já estamos no... Vamos. Quer ver onde a gente pode ir? Ó, tem essa limpópica e tem esse Milta Power. O que você acha? Quem na Milta? Vamos na Milta. A gente passa aqui primeiro. Vendo aqui, ó. Tá, sei, é legal aqui. Porque aqui o loot é bom. Então a gente. Milta. Pode ser que tenha a gente, viu? Porque os caras vão lá. Mas acho que Prison vai lotar. Prison lota aí, eu acho que vai pouquíssima pessoa lá. A gente derruba todo mundo, porque a gente é passado demais. É, não tem conversa. Quando você falar que pula, pula. Pulou. Nossa, acho que a gente vai conseguir chegar lá direto. Abre o paraquedas agora. Ah, agora abriu. Puta, já abri antes. Abri com... Putz, mano, acho que a gente vai cair no meio do mato aqui. Ó, olha lá a prisão lá. Deixa eu ver. Nossa, caiu deu um mato. Muito, cara. Cinco caras. O quê? Nem vi. Olha, tô fazendo aquelas brincadeiras de desviar das árvores. Ah, é. Aí, Gigi, você tá disposto a arrumar, né? Também, tá jogando aí porque não tem nada pra fazer. Lógico que não, eu tô jogando exatamente porque tem coisa pra fazer, que é jogar. Não tô errado? É. Tô errado? Não tô jogando, eu tô fazendo alguma coisa, vai pensando. Dá pra passar nessas casas aqui, não dá não? Árvore. Dá. Vai ser uma árvore. Ó. Agora eu pulei. Se quiser ir adiantando lá ou evoluindo aqui, você vai lá. Tá. Acho que não adiantou ninguém lá não. É, eu também acho que não. Pelo menos eu não vi, né, cara? Eu não vi também não. Ah, o cara ia passar da gente, a gente ia ver eles lá na frente. É, o foda é que os caras são espertos, eles pegam e carro e vão pra lá rápido, sabe? Oi? Mas eu acho que não deu tempo, não. É. Eu já tô próximo já. Não, eu tô de carro, eu tô de pistola só. Eu tô juntando dinheiro pra comprar
O alvo lá, sabe? Ah, sei, da panela. É, espero que não seja dinheiro de... Pra comprar uma casa. Lá no servidor lá, teste, não é. Você compra, abre e já era. Você não precisa pagar nada. Nossa, não tem nada aqui, tá uma bosta. Né? Aí, tem alguma coisa? Ah, cara, eu peguei o kit 2 já, colete e capacete. Ah, tá bom pra caramba, porque aqui... E peguei uma UMP, tem Vector aqui. Tem colete 2 sobrando. Tá. E peguei uma AK também. Então vou lootear as casas ali. É você? A moto sou eu. É. Eu acho que aqui dava pra você vir aqui também. Tem uma M4 aqui. Ah, então. Não pode desperdiçar uma M4, né? Caramba, meu. É, nem adianta você vir pra cá, não. O loot aqui é pra um só, né? Se você precisar de capa 2, colete 2, beleza. Mas se não, esquece. Tá, eu vou procurar aqui. Se eu encontrar, tá bom. Eu tô com colete 1 só. Capa 1, não, nem capa eu tenho ainda. Opa, capa 3, aí sim. É, aproveite enquanto tiver. Porque não vai ter mais tão fácil. É verdade. Agora não, que dá mais medo. Achei um capa 2. Caramba, mano, eu tô nessa de impressão, eu tô impressão que eu tô ouvindo um barulho, cara. Não, de tiro eu ouvi mesmo, mas eu tô impressão que eu ouvi passos, velho. Você tá longe de mim? Mais ou menos, né? Tô nas casas aqui. É, tá longe. Mas não é possível, cara. Se eu tivesse ouvido passos, o cara já teria me pegado, porque eu já saí da casa várias vezes. Entendeu? Cara, eu não tô acostumado aqui, velho. É foda. Tô perdido. Não! Vai! Calma, eu vou ver aqui, mano. Recebi um trilhão de mensagens. Dani! Calma. Olha o que a Cacau fez. Ela tava aqui, ó. Pegando a pulseirinha quando eu tava fazendo assim. Tava pronta. Também não sei se tem alguém me marcando aqui. Tomara que não. Ah, eu acho que não. Bom, lutei o que deu pra lutear lá. É, preciso de bala só. Tô indo na sua direção, tá? É, eu avancei bastante por assim, porque eu tô de moto, tá? Poxa, eu tenho mira aqui, não tô usando. Se você pegar uma mirinha curta aí, agradeço. Tá. Tô indo numa casinha aqui que eu acho que você não foi ainda. Certeza? Acho que já foi. Eu vim indo daí pra cá. É, tá aberto.
Opa, carro. Parece que passou. Nossa, que casinha ruim, cara. Não tem absolutamente nada. Só gostei da Mira 4X que eu acabei de achar. Ah, tem uma moto aqui. É essa moto que você pegou? Não, eu não peguei essa, eu peguei a outra, tá um pouco mais à frente. Mas eu vi que tinha essa moto. Olha, o osso dela tá mais aí. É, buchão, né? Olha o tamanho da barriga dela. Achei o que me faltava. Ah, achei uma mirinha que eu vou te dar. Tá. Achei o colete 2 que me faltava. Cara, você tá com fala, a M4? Tô com a minha M4. Eu peguei a bunda. Eu tenho. Tinha várias bundas, né? Perdida por aí. Eu preciso de bala de ump. Bala de ump? Tá. Você tá com quantas? Ah, eu vou tirar 30. Eu agradeço. Obrigado. Eu porque deixa eu viada! Pra onde nós vamos agora? Boa pergunta. Ah, tô com a mira 4. Ah, mira, tá aqui. Tô aqui. Tô aqui, você? Dentro da casa. Valeu. Eu tô com uma mira 4X, mas eu tô usando na AK. Eu tô na M4. Oi? Ah, tá. Tá sem bala, né? É. Vamos pegar a moto. Quem vai ser o corajoso? Vai Milton? Vamos no shelter, vamos no shelter. Marca aí. Marquei já. Eu não lembro o caminho. Ah, pelo caminho que o avião fez, provavelmente já vai ter nego lá. Vamos lá, mano. Nossa, velho. Nada. Que lugar horrível. Bolhufas, nada. Vamos comer nas beiradas aí mesmo, vamos comer nas beiradas, foda-se. Aí tem uma casinha ali, é? Oi. Pode falar. Ah, tá aí? Ah, tem um carrinho ali embaixo. Ai, que. Vagabunda. Ah, tem um carro. Aparentemente não tem ninguém. Vamos lá. É, eu vi tiro no Milton, mas tá longe. Não é possível que um cara dele. Não, eu olhei ali e falei, não é possível um cara deitado ali nem ferrando. Não, vai... E a gente já tá na safe. Vamos nessas casinhas, aí a gente
Pega o carro e vaza. Meu, como é que pode, cara? Uma casa completamente vazia. Pois é, aqui não. Pra não falar que eu não peguei, não. Eu peguei 30 achei bala. Bala de ump aqui. Foi exatamente isso também que eu achei. Tá precisando de mais mira aí, não? Não, de boas. Achei bala de Uzi. Você tá com AK, não tá? Aham. Achei uma DP aqui com bastante bala. Eu te dropo mais porque eu. Que eu tenho uma 90 bala, você acredita? Oh, colete 3. Ah, tá com kitzão, hein? É mesmo, né? Menos a mochila, né? É, a mochila é 2 ainda. Olhei ali. Marca aí. Drop, não? Bom. Mano, tem 25 vivos, quer. Vai um cara atrás. Vaza um carro? Matou. Cadê o cara? Lá no 200, lá, 195. Eu tô tomando tiro de outro lugar também. Com certeza. Do shelter. Ah, vai tomar no cu, meu. Tomei tiro de tudo quanto é canto. Meu Deus. Ah. Você reclamou do mapa, ó. Ah, Miramar, eu falei, ó. É. Nem que ver mesmo. Caramba, que bosta, hein? Eu até acertei tiro nos caras, mas... de ump? Sabe o que aconteceu? Você viu aquela hora que você tava vindo, que eu comecei a dar tiro? É, o carro, ele pegou uma negativa. Um pouquinho. É pequena, mas, meu, fez, isso foi o suficiente pra perder a mira do cara. Entendeu? Porque ele tava do nosso lado esquerdo. É. Não tinha muito o que fazer, velho. É, não tinha. Os caras pegaram a gente na curva. Tipo assim. Totalmente desprevenido. É. Completamente. Os leones. Impala é uma bosta, velho. Ah, Impala é muito ruim. A gente podia pode tentar. Vamos lá. Ou San Martín. Pode ser, vamos San Martín, velho. E a gente sabe o que a gente pode fazer, cara. Não sei se o paraquedas vai chegar, não chega. Mas. Tentar esticar até a fazenda, né? Mas. Não vai chegar, não. E fazenda vai ter, gente. Vai nada. Será que não? Não vai, cara, mas é que tá muito longe. A gente não vai chegar lá. Vamos nessa cidadezinha, sabe, em cima daqueles galpões? Aquela ah, que... pode ser. Vamos lá. Sim, sim. Tá.
Tem cara indo lá. Deixa eu ver. Ah não, eles estão parando mais pra trás aí. Eu demorei um pouquinho pra pular, velho. Eu já cheguei na cidadezinha, não tô vendo ninguém comigo. É, os caras voltaram, eles ficaram lá embaixo. É você que tá vendo. Lógico. Uma car 98, tá bom já. Ótimo. Um colete 1, tá bom pra você? Peguei colete 1 também. É, mentira, chama esse cara, ele. É, e agora tem um Jeep 4, oba. Então representa a favela, hein. Uhum. Mira 4. Duas Mira 4X. Segura uma Jeep pra mim, então. E um K3, tá bom? Caralho. Pena que cai na mão do cara errado, né? Tá que pariu. Tá bom, hein, de... É, sorte no loot. E... E azar no... no play. Não sei, não. Pode ser. Sei lá. Eu tenho certeza que os caras vão subir pra... no... rushando a gente. Esse cara ia então, vir aqui, é que a gente ia chegar primeiro. Deixa eu pensar... é. Você foi nessas casinhas aqui, né? Casa? Não. Essas ah, fui. Postinhas. Fui. Ó, tem um K3 aqui. Vou marcar aqui. Tá. Tem uma UMP aqui. Eu tô com uma AK e uma... é... esse cara ali. Nossa, um K3 aqui, velho. É. Meu Deus. Dois K3 no mesmo lugar, praticamente, né? Assim, um perto do outro. Vamos descer lá? Não. Você tem uma vou deixar 4X? Aqui uma... Aí, a 4X aqui. A minha carzinha, né? Dá pra descer por aqui, ó. Certeza? Acho que não, hein? Acho que sim. Já desci. Pô, deu no mesmo. Eu vou no telhado. Eu não vou. Olha lá, eles subiram lá. Tiroteio lá. Aqui tá totalmente vazio. Muito estranho isso, hein? Não é estranho não, sabe por que não é estranho? Porque... aqui não teve ninguém que conseguisse esticar até aqui. A gente que ficou na frente quase não conseguiu chegar aqui. Perto. Não, tá fechado, né? Mano, tem um do lado, assim, K3, colete 3. Ô, colete 3 não, desculpa. É K3, é K2, colete 2. Do lado, um do outro. Foi aquele kitzinho que você acha maroto, sabe? No início, assim, maroto. Mochila tá. 3 aqui. Tá, tô com mochila 1 ainda. Ah não, viado. Bala tá mais ou menos. De bala. Bala eu já peguei bastante, assim. Depois se você precisar. Tô com quantas? 40-170. Tô 40-130. Eu digo mais obedos porque são duas armas. Mais, né? mais uma mochila 3. Caralho. Acabei de achar mais cara ali aqui. Eu só preciso de colete. Colete eu não achei ainda. Hein?
Colete 2 lá no outro galpão, pô. Falei, hein? Vou lá, então. Cadê o mochila 3? Tem uma lá em cima, no andar de cima ali naquele pedaço. É, procurei. Aqui, uma aqui embaixo, aqui, ó. É, tinha uma embaixo também. Duas, mochila 3. É, pô, né? Agora eu tô com bastante bala, velho. 220 de sobra. 40-40. Tá com a M4, né? Aqui, ó. Ah, já peguei. Opa, tem cara aqui, tem cara aqui. Então, eu atrás, ouvi, ó. ouvi mesmo. Ah, tinha um na esquerda, velho. Não vi, tem dois. Tem um em cima e um na esquerda. Olha eles vindo. Ah, toma no cu. O segundo eu não vi, velho. Morri por causa disso. Dei duas balas no primeiro, velho. O segundo foi lá em uma. Pior que eu só ouvi barulho de aço, sabe? Tim, cara, tim. Eu queria entender, cara. Eu tô com capacete 3, colete 2. Meu. Pô, não entendo, cara. O cara me mata muito rápido. Eu mal tenho tempo de começar a atirar, já morro. Puta, meu. Tudo bem, eu não sou tão rápido, beleza. Mas, caralho, tá demais, assim, sabe? Puta que pariu, velho. Eu mirei no cara, comecei a atirar, bum, morri. Nossa. Se fuder, velho. Que porra, velho. Ah, mano. Tinha um cara na esquerda, velho. Que filha da puta, velho. O cara da esquerda eu não ouvi, velho. Acredita? Eu ouvi só o de cima, velho. Eu tava ouvindo você, eu parei. Eu falei, não, tem alguma coisa errada. Tem mais alguém. Sabe por que eu percebi que não era a gente? Sabe por que não era a gente? É, eu tava porque parado. Onde a gente pisa é concreto. Não, onde a gente pisa é concreto. Eu tava pisando no ferro. O ferro é do lado de fora. Por isso que eu imaginei já que era um cara. Mano, um cara, né? A gente previu um, né? Um dos caras, só o outro não, né? Tá que pariu. Meu, tá foda. Merda, viu, mano. Vamos pular aqui, ó. Tô zoando. Eu nem vi onde você marcou. Ah, vixi. Dá pra Rose Rock. Ou Poliana, mas esticar bastante. Vamos Rose Rock, né? Vai morrer logo. Tá. Vai 50 milhões de cara. Eu acho que Jorge Pu deve ter bastante cara. Ó, já tô vendo uma dupla indo pra lá. E vão chegar antes da gente, isso que é legal. Faz o seguinte, pulando aquelas três casinhas, tá ligado? Que eu vou pular no galpão em cima. Mas a gente vai chegar primeiro, se a gente pegar a arma, a gente sai na vantagem. Ih, os caras estão bem lá pra direita, né? Ih, acho que eles vão na escola, não? E voltaram, ó. O cara com medo. Eles viram que era a gente. Estão dando gosto, é foda. É, estão dando gosto. Viu alguém? Não. Perto não. Eu vi os caras voltando só. Já achei muita coisa. Nada. Eu também. Nenhuma arma, velho. Nenhuma pistola. Fico puto com isso, velho. Pelo menos uma pistola, pelo menos.
Mano, aqui o computador. O K2, ó. Cara, eu acho que aqui comigo não pulou ninguém, velho. Não vi não, pelo menos. Bom, eu tô indo no chute aqui. Ah, também. Só ouviu algum barulho? Arma, que é bom. Eu peguei uma 12. Tô com a pistola ainda. Não achei outra arma, além de uma pistola. Aqui tem 12 e tem... Tem mochila. Vou chamar UMP. Vou chamar UMP. Ah, mochila. Eu tenho uma mochila 1 aqui. Não vejo movimentações bruscas do outro lado do mapa. Do. Daqui. Dois caras. Os caras se afogando, velho. Tem um colete 2 aqui. Sobrando, tá? Qualquer coisa. Que eu vou marcar aqui, ó. Qualquer coisa que você não achar, você me pega. Mais um K2. K2 não tá de falta, não. Vou pegar o colete 2 que você marcou lá. Não, eu falei capa, é capa. Tá. Cara, não tem ninguém aqui. É sempre bom ficar ligeiro, né? Porque aqui é uma caixinha de surpresa, mas não tem ninguém, não. A M4 vai estar aqui. Aqui ela aqui. Mentira. Nossa, mano, juro, só porque eu falei que ia ter uma M4 aqui, tipo, não tinha nada aqui dentro. Só uma UMP humilde, viu? Tô até agora. É, eu com a minha 12. Maravilhosa. Mano, pior que eu não achei nenhuma outra arma, nenhuma outra UMP, nada. Também não. Mochila. Mochila 2. Tem mochila 2? Eu tô com mochila 3, cara. Tá bem. Tá bem encaminhado. Espaço é nóis. Caralho, velho. Será que o jogo entende assim? Putz, mano, eu vou colocar loot onde tem mais gente. Eu vou entrar nessa casona aqui, calma aí. O cara que me matar vai pegar tanta bobagem. Ele vai falar, nossa, esse cara tá jogando o que? Minecraft? Tá pegando tudo esse cara? Nossa, tem... Mano, eu juro, eu não tô mentindo, tem três mochila 1 no mesmo lugar. No mesmo lugar. Ah. Pelo menos minha UMP tá silenciada. Fiquei feliz. Cara, eu vou fazer o seguinte, velho, eu vou pegar... Uma Glock. Sério. Deixar fu. Com silenciador e mira. Pronto. É, só que ela arrebenta, né? Tipo, use. Nossa, velho. É só picotado, cara. Puta, chama esse cara, velho.
Rogue de God. Posso imaginar, tipo, de outras armas, tipo, coisa da... Oxe. Coisa de outras armas, tá ligado? Tipo, mas... Encontrar coisa pra... Encontrar arma, ainda não encontrei. Nenhuma arminha, nada? Ah, tem, tem uma... Né? Ah, ia te falar que tem uma Uzi. Agora eu vou achar. 1, 2, 3 e... Opa, escola, hein? Muito tiro pra escola. Eu tô com fone da... Lá na casa, na minha casa, eu tô com fone da Priscila e a Priscila tá com meu fone. Fizeram uma troca. Ela vai ficar uma semana com meu fone, eu vou ficar com uma semana com o fone dela. O fone dela é bom pra caramba também, mano. Pera, pera, pera. Pensei que eu tinha ouvido... Eu ouvi avião. Cara, tem um loot pra caramba. Tô chegando perto. Eu ouvi. Eu olhei e eu vi você chegando, se aproximando. Por isso que eu nem falei nada. Agora, agora, agora. Deus do céu, pelo menos AK, velho. Não tem nem AK, não tem nada essa porra. Poxa. Como assustar o amigo, você pulou na janela, parece um retardado. O que nós vamos fazer agora? Não sei, mano. Eu preciso de arma, velho. Ah, tem umas casinhas ali pra frente, né? Vamos nessa. Você tá com mira? Você tem mira aí? Eu tenho mira... Pera. Tem uma red dot sobrando, quer? Não, não, não. Eu tô cheio de red dot. Por isso que eu perguntei se tem mira. O bom é que aqui tem carro também. Aqui na direita tem carro. Que esperto, hein? Tudo nosso aqui. Espero que sim. Nossa. Ah, mas você não pegou nem arma. Não, eu tenho pino também. Eu tenho um pino na... Mano, tudo que é apetrecho eu tenho, velho. Pra arma, é... Só falta arma. O que eu vou achar agora, ó. Olha, AK-98. Cara, pega, pega aqui, vai, meu. Vou marcar aqui, eu não vou pegar, não. Nossa, caralho, eu não tô acertando porra nenhuma. Ainda não tem nem mira, né, cara? Beleza, eu vou pegar. Nossa, tô com 3 pinos pra que tudo isso, velho? Bom. A chamar cá. Eu vou pegar essa AK-98 aí que eu vou precisar. Cadê? Ah, já peguei as balas. Tá bem no meio dessa casa aqui. Peguei. Uma moto. Ah, tem um extensor aqui, sua arma aqui. Ó, vem cá, vem cá. Oi, pra falar. Vem cá, vem cá, vem cá.
Bala de AK? Não, tô. 4x. Tô. Aqui, ó. Ah, tem uma 4x eu ali. Eu quero a 4x, cadê? Não, a almofador já tem. Uma M16 aqui, ó. É, eu vou pegar essa M16, cara. Mas se tiver bala de AK, você me fala aí, porque eu preciso, hein, mano. Tenho 90. Nossa, vai me ajudar pra caralho. Ah, aleluia, achei um colete doido. Pior que eu até te droparei a bala verde, mas eu não peguei nem 30, velho. Motoquinha braba, hein? Mais bala. Para com cover. Mas tu não quis desligar não, ué. É, desligou agora. Vou tracar. Bem de bala pra caralho. Mochila. Quantos 3. Kits você tem? Mochila 3 aqui. Pera aí, deixa eu ver. Tá. Deixa eu subir aqui que eu. Não quero ficar me arriscando à toa, não. Tô com 4 kits. Nossa. Então eu te dropar algum. Sabe quantos que eu tenho? 7. Aff. Mas você tá com 4? Não vou pegar mais não, velho. Kit eu não pego mais. Não, tá bom. Você falou alguma coisa, desculpa, eu não entendi, cara. Ah, mochila 3, verdade. Pegar. Peguei aqui, pronto. Achei silenciador. Eita, maravilhoso. Maravilhoso. Se você achar silenciador pra minha. Pra minha Car 98, eu te dropo. Te dropo o que eu tenho aqui. Bom, e agora? Mano, cadê esses filha da puta? Vamos tiro. Fazer jogo de filha da puta também? Ficar esperando? Porque agora a gente tá de boa, né? De boa pra caralho. Tem. Não são as melhores, mas tem. Olha isso aqui, velho. Onde eu tô aqui, mano? Uhum. Meu Deus, dá pra enxergar todo mundo ali que tá descendo do gás. Opa! Pra moto. Eles estão vindo pra cá. Tô indo pra cá. Beleza. Oh, travei aqui. Caralho. Cara, deixei ele miadão, mano, porque eu dei um tiro no pé dele, velho. Pelo menos eu zoei com o time dele também. Sim. Reconnect. É, aqui também deu. Ixi, estranho, hein? Será que... Os dois também. Será que caiu? Só... Mas caiu, fodeu. Tá, ah, reconectou. Caralho.
Caramba, Fernando, a gente tava bem, né? A gente ainda falou, vamos esperar os caras. Ô, mano, eu meio que... O cara me viu. Eu ia ser o elemento surpresa, mas ele me viu. A verdade. Eu que fui surpreendido, valeu. É, foi burro, né? Eu achei que, estando atrás de uma plantinha, né, que tipo... Não sei como é que ele me viu, na verdade, né? Mas ele me viu. Aí... Ele tava fullzaço com capa 3, escambau. Eu vi, mano. Demorou pra morrer esse filho da puta. Tem muita bala, né? E o amigo também, velho. Eu acertei um pouco aquele cara lá. Se o cara já foi luteando você, velho. O cara tá no seu loot. Nem esperou matar os dois. É louco. Pois é. É pra aprender. Bom, um dia desse eu falei pra Priscila, mano, perdi a linha, porque, cara, fui muito Zé Lutinho, velho. Na fazenda eu fui Zé Lutinho, aí não. Ah, na fazenda aí não dá, né? Não. Mas eu vi uma M4 entrando na minha frente, velho. Faz tempo que eu não pulo lá, hein? Uhum. Mesmo de sempre, hein? Vai cair nos galpãozinhos? É. Vou tentar cair em cima. Tem um cara ali, ó. Perto um da gente. Só? É, dois, na verdade. Não, perto não, do outro lado. Do outro lado, né? É. Nossa, tá de sacanagem comigo que eu caí embaixo, velho. Nem fudendo. Tá lá, eles lá. Vou ter que sair pelo levemente armado. Vou achar M4 com uma 4, acho uma 8x mesmo. Eu ia falar uma 4x, mas a AK-98 agora, não deu CZ? Não, eu já achei uma AK-98. Sério? Sério. E quando, eu falo, ah, eu quero achar uma AK-98, eu acho que tô com uma 8x aqui, mano. Tô. Ou você tá com mira? Não, peguei mira vagabunda só. Acabei de achar uma AK-98. Ah, não, é 12. Só faltava, né? Acabei de te dropar uma 8x e acho uma AK-98. Já foi nesses buracos aqui? Não tinha nada? Não, já foi. Caralho. Nossa, só tem 12 nessa porra, velho. A 12, mano, na minha mão, mano, nem nada mesmo. Coisa, velho. Ai, ai, isso é que eu chamo uma puta falta de sacanagem. Mas tá bom. Que foi? Não, com arma ou sem arma. Puta, tá, tô ouvindo o cara, tô ouvindo o cara. Tô sem arma, velho. Tô ouvindo o cara, tá aqui do meu lado. Lado esquerdo aqui, ó. Tá em cima de mim. Não tá na minha frente, quer dizer. Você tá onde? Perto do galpão? Ai, me matar. Eu morri. Morri, me matei. Deixa eu tirar o negócio de daltonismo, velho. Porque não tem fogo, velho. O fogo, eu não consigo enxergar o fogo, você acredita? Não sei se tá daltônico essa porra. Ah, não, não é daltônico, caralho. É negócio de coreano lá, né, velho? Não aparece fogo.
cara não tinha uma arma, mas eu tenho certeza que eu tirei sangue dele, porque eu acertei a molotov nele. Eu meti bala nos caras de lado. Ah, meu, eu tô bem, bem assim estranho, cara. Eu não tô conseguindo entender nada, velho. Eu meti bala com a M16 neles. Puta merda, meu. Os caras sem capacete, sem nada. Como é que eu não matei ninguém? Eu não matei nenhum dos dois. Eles estavam um do lado do outro. Pois é, estranho. Ah, meu, tá foda hoje. Eu não sei o que tá acontecendo, não. Tudo, sou ruim, beleza. Mas, porra, vai tomar no cu, meu. Tô começando a dar raiva já. Será que tem a ver ping? Sei lá, cara. Tô querendo arrumar desculpa, meu. Não é possível. Os caras estavam parados, um do lado do outro, e eu não matei nenhum dos dois. Sem capacete, sem colete, sem nada. Puta que pariu, velho. Dá mó raiva disso. Mas você chegou a acertar, você viu o sangue saindo? Não vi sangue saindo. Não vi. Pô, meu, não... os dois um do lado do outro. Se eu errasse um, eu ia acertar o outro. Não tinha como errar. Estranho. Estranho mesmo. Bom. Podia ter acertado com a car também, né? Nem pensei nisso. Os caras não me viram. Ele estava focado em mim. Vai pular onde? Foca em mim, foca em mim. Vai lá, velho. Vamos aqui de novo, vai. Foda-se. Dessa vez vai um zilhão de cara. Eu acho que vai tudo na base militar, eu acho, hein? Se for, vai um ou dois esquadrões. Vamos aqui, então, aqui, ó. Bem safe mesmo. Ai, caralho, caralho, caralho. Eu vou ficar olhando pra rua, se caso não chegar, pega carro, vai pra lá. Tem cara indo junto com a gente, é mole. Não, eu acho que eles estão indo aqui em Muta Power. Não. Não, é lá mesmo. O cara que vai lá mesmo. Nossa, ele já abriu o paraquedas. É. Nossa, tá fodido. Eu tô primeiro que ele. Se ele for moscar, ele vai pegar carro. Tem um carro bem ali? Não, ponto de certeza. Esses caras sempre pegam carro. Eu tô vendo um carro ali também, mas já é no... Já é no esquema. Eu acho que eu vou pegar esse carro pra eles não pegarem. Tá. Ó, o cara vai lá em cimão, cara. Ele... Nossa, os dois estão... Olha, eles vão chegar na nossa frente, ó. Que azar. E eles foram no mesmo carro, no mesmo galpão. Vem cá, vem cá, vem cá. Sobe aqui. Ah, mas aí... Deu, mano. A gente vai lá pra frente. Corre, corre, corre. Poxa. Apertei errado. Não acredito nisso. Eu? Quem que tá? Você que tá dirigindo, vai, vai, vai. Aí, tá bom, tá bom, tá bom. Vamos naquele restaurante ali, que ali tem coisa. Pode ir, vai, vai indo lá que eu vou passar nas casas. Quero pegar pelo menos uma pistola. Pelo menos trocar. Ai, cara, que susto, gato do cara. Tá aqui, tá aqui. Ah, vai tomar no cu, porra. Vai tomar no cu, como é que o cara chega tão rápido, meu? Não, e outra, já tá com Scarelli já, vai tomar. Pô, vai se fuder, caralho, porra. Tô ficando com raiva já. Vai acordar sua mãe, caralho. A gata miando que nem uma retardada. Não, vai se fuder, velho. Nossa. Ontem eu fiquei tão bravo que hoje eu acho que não tô nem esquentando a cabeça, pra falar a verdade pra você.
Pô, a gente vai nos lugares, não acha uma porra de uma arma. Os caras vão e acham Scarelli, caralho. Toma no Foda. cu, meu, e vem correndo já, né, pra te matar. Legal. De novo. Bom, e a gente avançou pra caralho, né? Isso que é o pior de tudo, ainda. Pulou o cara lá, achou a arma primeiro que a gente. Gata fo... Mano, que gata folgada, velho. A Priscila tá deitada aqui, mano. Ela deitou na cabeça da Priscila, velho. Mano, literalmente, ela apoiou as patas em cima da cabeça da Priscila. Acordou a Priscila. Meu Deus. Caramba, Fernando. A gente até matou alguma coisinha, mas meu Deus, velho. A gente tá moscando muito nas coisas, né? Tá, tá feio. Bom. Vamos ver, velho. De novo, o mesmo caminho, velho. Igualzinho. Mas como nós somos teimosos. Não sei como o cara chegou primeiro que a gente, velho. Sério? Ele abriu para paraquedas antes, ele foi esperto. Mas não tem lógica ele chegar primeiro que a gente. É. Sabe a hora que faz aquele barulhinho? Sim, aperto o F. É. Abre o paraquedas ali porque já vimos que deu certo pros caras, né? Eu ainda pensei em tentar atropelar os caras, sabe? De entrar lá no vagão deles e arrebentar o carro lá dentro. É, pensei. Ia me dar mal também, porque os caras já acharam arma lá. Pois é. Não, eles jogaram a granada primeiro, você viu? Ixi. Agora tem mais cara vindo pra cá. Nossa, agora a gente avançou bem mais, velho. Puta, agora a gente fez merda, né? Porque acho que tá mais perto agora. Olha os caras lá embaixo. Puta. Nossa. Que pariu. Nossa. Muitos caras. Faz assim, ó. Tá vendo o barquinho ali? Ah, é. Vamos pegar o barquinho e puxar o carro, velho. Mas aí fudeu, né? Nosso jogo ficou uma merda, né? É, fudeu. Porque... Ó, o cara pegou a moto, foi embora. E eu vou pegar o barco e ir embora também. Não foi embora nada, foi eu lutear, cara. Olha lá. É pra onde? Sei lá. Faço nem ideia. Miúta tá lotado. É. Não sei se a gasolina dá pra vir até aqui. Mano, vai estar cheio de gente ali. É, o avião fez o caminho. Esse aqui, ó. Eu nem sei que porra que a gente vai fazer aqui. Mesmo, foda-se. Por isso que vale a gente ter ficado lá, mano. Mesmo. Ter tentado pegar um carro e vazar. Entendeu? Marca aí um lugar aí, você acha? Aqui, ó, bem aqui, ó. Tá. Ah não, vai ter tocaia. Vai ter tocaia. Bem aqui, ó, bem aqui, ó. A gente sobe e tenta pegar um carro, aí a gente vai lá pra...
É, a gente vai lá pra Poliana. Barco pra gente fugir também ali se precisar. Puta que pariu. Só na mini sequência. Será que aqui foi looteado? Vamos lootear aqui, vamos tentar pegar uma arma e entrar na mansão zona aí. Sim, sim. Olha um cara lá, puta, acredito, que cara ali. Não acredito, já tem cara aqui na mansão. Tô correndo. Puta, eu não. Puta, tem cara que pegou a arma já. Vou morrer. Eu tô correndo. Tem cara aí, na sua esquerda aí. Vamos pra trás aqui. Eu tô. Ai, meu Deus, tô fodido. Ih, tem cara aqui dentro. Puta merda, já tomei. Tô fugindo. Ah, cara, morri, é ruim, morri. Nossa, meu, tem um zilhão de cara aqui. Se eu sobreviver aqui, eu sou God. Mano, tem um carro aqui na minha frente, cara. Tem um carro aqui na minha frente, vou pegar. Tenta fugir, vou pegar o carro. Mano, que porra de game é esse, velho? Tô levando tiro. Cara, achei arma. Tem muito cara. Você não faz ideia. Eu vou tentar achar arma aqui nessas casinhas aqui, calma aí. Eu tô morto, tá? Tá, não, tem que ter fé, cara. Tem um cara aí perto de você. De mim? Ah, não. Tá pra lá. Eu não sei onde ele tá. Eu tô correndo aí pro seu lado. Pode vir. Sabe qual é a questão? Os caras não tem arma boa ainda. De comida. Senão eles já tinham matado a gente. Acha uma AK. Eu tô com uma SKS. Mas tô com 140 balas. Meu, eu tava correndo, vi dois caras na minha frente, mais um depois na outra casa, falei, tô morto. Os caras então, ficaram com medo. Os cara esse que... carro foi você que pegou? Foi, cara, eu falei ainda. Ah. Não é K3? Ah, não é K3 não. Eu falei, eu vou te buscar, e você falou, não, acho que eu já morri. Eu falei, nem vou tentar achar uma arma aqui, ainda até falei, vou pegar uma arma. Mas a outra AK aqui, quer pegar? Eu tô com uma Uzi, vou ficar com a Uzi mesmo. Tá bom. Vou pegar as balas dela então. Tem bala de AK aqui. Eu tô com muita bala, nem preciso, 230, velho. Cara, você acredita que eu já tô trocando meu colete porque eu levei bala? Eu nem tinha. Ainda os caras me viram, mano. E não me acertaram, você acredita, velho? Tô besta ainda, velho. Mano, mas eles me acertaram um tiro, não me acertaram, velho. Mano, não me acertaram um tiro. Incrível, velho.
É, os caras eram ruins. Me acertaram um. Eu tô indo aqui pra casinha vermelha que tem aqui, ó. Tá. Não, aí eu comecei a correr, eu comecei a ouvir passo ali, passo aqui, tiro dali, tiro dali. Eu falei, fudeu, mano. Nossa, como tinha gente ali, cara? Ah, meu, essa é perseguição. O quê? Car 98. Sério? O que, que eu vou fazer com isso? Eu não sei jogar com o Car 98. Qualquer coisa, você achar outra arma aqui, hoje a gente troca. Quer trocar numa bunda de... Tô com uma SKS. E uma AK. Cara, era melhor você ter pego. Se você achar uma UMP aí. Não achei ainda não. Pode ser que eu encontre agora. Okay. Vem aqui, vai. Eu vou te dar a car. Vem cá, vem cá. Você vai com qual arma, cara? Então, é que eu peguei esse silenciador da Uzi. Putz. A Uzi mesmo. Uzi. Pega o carro e vem pra cá, cara. Eu tô muito longe de você. Ah, mas eu não vou conseguir pegar a Uzi, cara. Mas tá bom. Não, eu vou. Agora não sei onde eu pus a Uzi. Ah, deixa pra lá, vai. Não, tem uma Uzi. Tem uma AK aí, cara. Como deu... Nossa, a gente deu muita sorte nisso daqui, velho. Não sei como a gente tá vivo ainda. Mas tá na outra casa. Viu? Pera aí, eu tô indo pra casa. Você tá aí? Eu tô olhando só. Tá. A Uzi aqui. Onde eu preciso da bala? Ah, tá aqui. Esqueci de um detalhe, eu tô sem mira. Nenhuma, verdade. É, também. Nenhuma. Tô zerado. Não, só tem uma, na verdade. É que só liga quando você acelera, ó. Era bom esperar, fechar. Marquei o shelter aí. Eu não vou pegar aqui não, mano. Porque se eu pegar esse meio aqui, eu acho que... Ai, peraí. Vamos pegar, vamos matar. Aonde ele tá? Tá dentro da casa. Tô vendo. É, tem mais um, hein? Matei um. Pega o capa 2 aí. Bastante bala de ump. Puta, vou trocar. Não tem hein? Cara aqui. Não tem cara aqui não. Deu bom, né? A gente matou. E outra casa, né? Tem outra casa dele. Ali. É. Eu dei uns tiros nele, velho. Aí eu só vi o seu barulhinho. Acho que tá na outra casa, hein? Calma aí. Ah, não acredito que eu errei, velho. Jogar no andar de cima? Já joguei, já, né?
ouviu alguma movimentação dentro? Não ouvi nada e tá tudo fechado. Então tá sozinho, seu arrombado. Eu já tô dentro. Uma M4. Pega aí, velho. Você já tem arma? Eu tenho uma AK e uma K98, né? Pra carro. Cara, não tem uma mira, velho. Puta, o cara ali, ó. Tô vendo o cara aqui, ó. No meu 65. Carnele. Matei. Matei. Boa. Mas ele me acertou um tiro. Eu vi. Opa, você quebrou o vidro? Foi. Assustar não, cara, você é louco. Ele morreu direto, né? Direto, é amigo desse cara. É, deve ser. Esse deve estar com loot bom, hein? Deixa eu pegar essa... Ah, não. Vou continuar com a AK, foda-se. Ó, tem compensador aí. Colete 2. Pera 2x. Pega o kit aí. Ó, tô a bala aqui que eu não vou precisar dessa. Ó, a bala tá cheia. Scarelli, ó. Não quero. Vai faltar bala, velho. Ele tem uma AK-98. Puta. E aí, pego? A questão é mira, né? Eu tenho uma mira 4x aqui. Quer? Puta. Pega. Eu tô com uma 2. Quer saber, velho? A 2, ó. Nossa, se for pegar a carta, eu devolvo. Não. Pode ficar. Então não fio, não, nem pega. Você vai acabar nem usando, velho. Faz o seguinte, ô Fernando. Tá, silenciador aqui pro sua arma aqui, ó. Aqui, ó. Pega aqui, ó. Silenciador aqui, ó. Aonde você pôs? Aqui, ó. Eu vou usar a AK de perto, né? Aonde você jogou? Aí, cara. Do lado, porra. Aí, mano. Aqui, Fernando. Nossa, no seu pé, cara. Aqui, ó. Tá, já vi. Eu tô um compensador aqui. Você quer? Compensador ou é o... Não, é o tirá-los. Compensador. Eu quero então. Tô com um pouquinho de dor aqui, né? Mas esse compensador, né? É. Olha o airdrop. Olha. Você acha que vale a pena ir até aquela Milta Power ali? A Milta Power não, já. Aquele treco ali. Já foi looteado lá. É, o carinha ó, tá. Que você matou. Puta, tá fechando. Tá fechando. Vamos pra safe já. Na caminhada. Meu, os caras de Milta vão tudo passar por aqui, viu? Não, mais ou menos, né? Eu tô com o silenciador nas minhas duas armas. Foi gente fina, foi legal pra caralho. Não ia adiantar nada. A AK com o silenciador fica com muito recoil, velho. É, com o compensador melhora um pouco, né? Sim. Aqui tá um cuidado aqui na frente, hein? Cara, não sei como enxergar aquele cara, eu juro pra você, velho. Ele tá muito escondido, velho. Ele te atirou com que arma? Com a escarelha. Não tirou tanto.
Ó, tenho bala de AK aqui. Você quer mais? Mano, tô com 239 já. Tô de boa. Se achar um extensor aí. Eu tenho uma, mas tá na minha AK. Vou chamar a Mini, velho. Quer a Mini? Não. Tem bala, então vem pegar. Bala, bala. Não, não tem. Tá aqui no banheiro, aqui, ó. Achou aí? Ó, aqui é um lugar que costuma dar bom, hein? Tem bastante cover. Já tá fechando já. Mano, acho que houve passo. Eu tô parado, você tá ouvindo? Eu acho que ouvi. Ou foi um tiro, algum barulhinho, velho. Ouvi. Na direita aqui. No N? É. Será que foi tiro? Agora é você mesmo. Sou eu. Pega a cover aí das pedras, sei lá. Aqui pra baixo que eu tô com medo. Essa casinha que tem aqui. Não fechou tão longe. A gente pode ver o que tem nessas casinhas aqui, que eu acho que não tem ninguém aqui não. Vai lá. Vai que eu vou ficar vigiando aqui. Puta que pariu. Nada. Entrei numa casa que não tem nem roupa. Uma escarelli e uma bala verde. Pega aí. Tem mais 30 lá. Pega aí, depois você me passa. Que... É pior que espaço, deixa eu ver se eu tenho. Não tem espaço. Eu também não tô precisando tanto assim, mas eu vou pegar. Peguei. Depois te dou. Aqui, ó. Vamos pra safe, vai. Cara, tem 20 vivos e a gente não está ouvindo nenhum tiro. Estranho. À direita, à direita, tem cara. Aqui, ó, no 300, ó, 2, ó. Já vi. Eles te viram? Não. Não consegui dar tiro neles. Pega ele pelas costas, vem. Esse aqui, ó. Eles estão olhando pra trás, tem um olhando pra trás. Eles estão aonde? Atrás da casinha? Não, 295, não. Ali, ó. No meu NW. Estão aí na sua frente, cuidado. Eu não tô vendo eles. Nem eu. Não mais.
Fica ligeiro com a sua direita, hein? Porque eles estão zanzando pra lá e pra cá aí. A gente tem que passar, vem, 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 vem. Ah, foi por isso que eles correram. Vem. Ele vai dar de encontro com eles, quer apostar quanto? Olha eles lá. Mentira que eu errei. Corre pra baixo. Te acertou, tá de AWM, velho. Ah, matou com dois tiros, como assim? Aonde caiu? Tá? Atrás de você. Mata eles, velho. Aonde eles estão? Ah, na sua frente, cara. Olha aqui na minha direita, aqui no 35, ó. Pô, como que eu morri, velho? Não, queria saber como que eu morri agora. Acho que era melhor você fugir, viu? Se tem outra. Os caras tão bem de luz, né? Tem um flanqueando pela esquerda, hein? Olha lá, um ali, também tem esquerda, hein? Esquerda, esquerda. Nossa, meu. Ah, tô... Mas o que te matou foi da esquerda. Jogar mais uma só e eu vou parar. Beleza. Nessa daí pelo menos matamos um cada um, vai. É. Prêmio de consolação. Caralho, que demora. Cancela aí, sei lá. Cancelou? O meu, mas você que cancela. Você é o majoritário. De reiniciar logo. Start match, só que tá demorando pra ir. Foi. Só mapa velho. Uma vez mapa no Miramar. Funcionando, cara. O cara tá funfando aqui. Aonde? Subi do mapa, né? Vamos aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Esticar bastante. Aqui pode ser que dê legal, ó. Vamos. Você acha, não? Eu acho que não vai chegar. A gente para na ponte lá. Beleza.
Vai, pulou. Eu já vou direto na ponte, porque não vai chegar mesmo? Sim. Só que eu vou do outro lado. Chegar nem do outro lado. Vou desse lado aqui mesmo, ver se tem alguma coisa. Cara, não tem um carro nessa porra. É incrível. Sempre tem. Dia por aí mesmo. Seja o que Deus. Peguei um bagulho desnecessário aqui, velho. Que é isso? Você atirou o negócio? Foi. Não, ali, Doctor. Mano, pior que o flashbang foi nas costas, acredito. Vai nessa da esquerda. Poxa, tamparam a casa aqui. Não era tampada antes, era? Sei não. Uma DP. Nossa, se precisar de mochila, tem um zilhão aqui. É preciso sim, só que eu já vou pegar. Se eu não achar uma aqui. Mochila 1, né? Já olhou tudo aí? Já. Aonde você tá? Eu tô naquela casinha ali. Mansão. Casarão, eles falam, né? Esses casarão não tem. Eu tô com uma M4 e uma M16, tá? Caralho. Eu tô com uma DP com 40 balas. Depois eu vejo se eu pego essa bosta. AK de novo não. Eu peguei a AK. Qualquer coisa eu te passo. Eu tô com a M16. Tá. Vou ficar susto. M16 rajada. Só isso que eu tenho pra falar.
tem um carro ali na frente. Tô vendo o tiro. Exatamente pro lado do que o carro que eu falei. Achei uma M4, cara, é o mesmo conjunto que você. Tô indo do seu lado. Tô no mesmo conjunto que você agora, hein? Esperto, deixa eu ver. Meu, a gente tá longe. Carro. Tem um carro ali na frente, deixa eu ver. Você olhou aquela casa da ponta lá, ó, cinza? Não, essa é a primeira casa que eu tô entrando aqui. Uma bisoiada aqui se eu acho um carro. Ah, você falou que viu um carro, né? Vi. Carro. Tô ouvindo. Passou longe. Aqui um carro ali, ó. Na nossa frente aqui, ó. Era bom de pegar o carro que tá fechando esse. Esse carro que pode ser trap. Fazer o que, né? Nossa, mano, fechou completamente pro outro lado, velho. Referência, voltou a derrapar esses carros aí. Esse chip aqui ele escorrega mesmo. Caralho, velho. É lá na casa, ó. É, eu sei. Acertou um tiro. Aqui deve ter cara também. É, tem uma moto ali, ó. É, mas essa moto é... Não, mas eu sei, mas tem cara lá, porque tava aberta a porta e a moto lá. Aqui tem cara. Eu achei que era... algumas passam, outras não. É. Percebi agora. Vou pra onde, velho? Vai pra praia. Aqui, ó. Marquei no... Ai, cuidado! O amarelo aí. Mano, certeza? Melhor.
Ah, mas não vai aguentar não. Tem gasolina o suficiente. Ah, é. Vamos parar aqui do lado, vamos ver se tem gasolina. Okay, okay. Olha isso, velho. Tem nenhum kit, velho. Não sei porque eu... Merda do caralho. Tem alguma... Ó, eu tenho bandagem, quatro kit. Véio. Quatro kit. Eu vou te dropar dois. Você não, não tem, tem bandagem? Tem, tem. Dropa bandagem, não vou gastar kit não. Olha. Tu silencio a dor pra ump. Você vê, mete bala. Uhul! Matou? O cara voou, cara, que legal! Não apareceu pra mim que matou? Eu matei, matei, matei. Era um só. Nossa, o cara voou legal. Ó, tem uma escarelha aí, ó. Pega a roupa amarela dele. Tô com uma M4. Ah, você é louco? Ai, ai. Meu, se você vai ver no replay. Meu, foi muito legal. Explodiu o carro, o cara voou uns 3 km. E eu consegui segurar o recoil, você acredita? Um milagre. Olha. Eu sou um lixo. É mentira, ontem eu joguei uma partida e eu segurei o recoil do mal bem, velho. Nem eu acreditei, matei dois caras. Opa! Moto! Eu vou. Tá longe, já... tá longe, vai passar. Nem perde tempo. Longe, longe, longe. Caralho, velho. Nenhuma mira. O cara também não tinha mira lá, né? Nem olhei. Não tinha. Precisava também de uma mira, viu? É, eu tô com colete e um capa 1. Tô bem pra caralho. Nossa, tem um capa 2 lá no outro lado. Aonde? Lá dentro da casa, lá. Achei que você já tava com kit, já. Foi mal, né? Não, tô colete um capão. Opa! Ouviu aí a Car 98? E lá pra cima, é esses caras aí que tava. Não é Car 98 não, acho que eu tô lá, né? Eu ouvi uma Car 98, certeza. Só tô esperando fechar. Pra ver nosso próximo passo. Opa, moto. Eu tô vendo aqui, ó. Esconder aqui, ó.
não tem essa. Eu mato os dois mesmo. Já foi. Eles estavam ligeiros comigo. Não tem conversa então... comigo. Você sabe, né? Lógico que eu sei. Tá bom agora, hein? É, só que eu fiquei na merda aqui. Colete ninguém, né? Puta merda. Esse aqui tem colete? Não vi, não. Deixa eu rir lá que eu tô fudido agora. Opa, deu uma queda de frame aqui. Voltou. Oh, mas eu deixei um deles miadaço, hein? Que eu dei de bala nele. Num sprayzinho. Ó, mais um vindo aí. Tá ouvindo? Tô. É lá no 150, passou. Olha isso, ó. Peraí, eu tô rilando. Não, mas não dá. Você consegue ouvir algum ruído assim de fora? Pessoas falando, algo consigo, do tipo? Consigo. Muito? Não, não chega a incomodar, não. Ah, mas então não, a questão não é... só... Bom, eu não ouvi. Os caras já sabiam que ele tava aqui. É. Beleza, eu parei. Falou, cara. Falou, mano. Tchau.